Ainda não entendi como é que você não conseguiu coisa melhor para fazer num feriado do que vir pra praia com sua avó. Ah, eu gosto de ficar com você, vó. Ah, merda, Christian. Gente, eu tô aqui com a incrível Sueli Franco, maravilhosa, divina. Obrigada. Muito obrigada por essa entrevista. Imagina. E eu queria saber o que você mais gostou da personagem da avó do Christian? O que é mais legal? Ah, eu achei tudo. Eu achei um personagem assim fantástico. Bem alegre, bem pra cima, botando o neto pra ir pra vida. Melhores conselhos, qualquer coisa vai a merda. É um conselho que você daria para seus netos, para sua família? Não é o meu jeito. Meu jeito é completamente diferente. Mas eu acho interessante. Se você tivesse que dar o mesmo conselho, como que você falaria? Eu falaria diferente para o filho. Você tem que se adaptar, vai à frente, vai à luta, que só assim. Porque os conselhos que ela dá são certos. A maneira dela falar é que é um pouco bruta. Um pouco desse Gonçalves. E qual é o tipo de personagem feminina que você mais gosta de interpretar? Eu gosto de representar, seja o que for. Seja fazendo teatro, seja fazendo televisão, seja dublagem, seja o que tiver para fazer, para representar, eu tô lá com gosto. Que eu fico em depressão quando não tem nada para fazer, aí é a morte. Você é apaixonada pela sua profissão, então? Sou. Desde sempre? Desde pequena? Desde pequena. Tem um ditado do Confúcio que diz: quem faz o que gosta não trabalha nunca. É o meu caso, eu só me divirto. É verdade. Quando foi o momento na sua vida que você olhou um ator, uma atriz, e você falou: é isso que eu quero fazer para mim? Quando que você percebeu? Desde o início. Desde garota, desde os 7 anos. Fazia teatro amador, fazia teatro de igreja, fazia rádio. A senhora não fica me cozinhando em fogo branco, não, hein? A senhora sabe que eu só estou esperando a oportunidade para dar um beijo na senhora. Não. Hoje não, que eu tô muito nervosa por conta de Bianca. Ah, desculpe, mas vai ser hoje. De hoje não passa. A senhora vivia dizendo que lá na cozinha esse Batista era perigoso porque podia chegar alguém pegar nós. Que nós tínhamos que esperar uma outra oportunidade, pois a oportunidade chegou. Nós estamos aqui, ó, no meio da fazenda, no meio dos queijos. É hoje que a senhora vai cumprir a promessa que fez. É o que você... Comecei como São João Batista. Que é um adolescente que tem que fazer, né? Sim. E se você tivesse que dar um conselho para os jovens atores e atrizes que estão nesse filme agora, por exemplo? Que percebam bem se querem ser atores porque querem representar ou porque querem estar na mídia. É uma coisa completamente diferente. Se quiser ser ator, vai estudar, vai enfrentar, porque a batalha é danada. Então, é um leão por dia. É uma carreira difícil. É. Quando você pensa, ah, agora até o mundo está batendo. Puxa o tapete já é. Não, é que para de chamar, não é questão de puxar o tapete. É a própria vida, né? É. Porque... não é um emprego que você fica. São temporadas que você trabalha. Você precisa, tem que estar se virando para fazer outras coisas para poder se sustentar até aparecer outra coisa. Sim. É. Mas isso. Você se arrepende ou não? Faria tudo de novo? De jeito. É o que eu gosto de fazer. Qualquer outra coisa, eu acho chato. Mas apresentar em qualquer coisa, eu tô aí. Maravilhoso. Muito obrigada, gente. Obrigada a vocês. É um beijo. Beijo.